Fernandes, como é que vocês se conheceram? Como é que vocês se encontraram? Me disseram aqui agora que conheceram ainda bebês, né? É verdade. Então, o momento exato a gente não vai saber, não. Mas a gente tem prova, a gente tem uma fotinha para provar. Mas nossos pais eram amigos, né? Então... Eu acho que o registro é de menos de um ano. A gente cresceu junto, né? Lá em Itajubá. Eu vivi lá até os meus 16 anos. E seu pai foi estudar em Itajubá, não é isso? Sim, ele foi estudar, mas engenharia, mas foi enveredado para a música, né? Marcelo mora em Itajubá. Eu moro em Itajubá, isso que a Vivian falou é muito interessante, porque ele tocava muito na casa da minha avó materna, né? E a minha avó falava que o Luiz Celso realmente gostava, tinha uma inclinação maior ao violão, à composição, aos arranjos, do que a própria engenharia. Vocês se encontraram na pandemia com os vídeos, rememorando os vídeos que relembram toda essa época? Eu chorei muito assistindo o vídeo da Vivian, viu? A Vivian gravando na pandemia umas coisas lindas, como ela sempre faz. Eu gosto muito de fazer lives também, né? Uhum. Aí como é que foi, Vivian? Eu tava fazendo uma live ele lá. Ele tava fazendo uma live, eu vi, eu falei, ai, Marcelo, queria tanto cantar com você. Ele falou, ah, vamos fazer um vídeo. Tava na época que eu tava fazendo muitos vídeos. Ele falou, uai, vamos? Qual música? Ah, que tal aquela do seu pai, o Oráculo? Maravilhoso. E aí fizemos esse vídeo que ficou muito bacana, assim, a gente postou, mas estávamos na pandemia, nem tinha projeto de show, de disco, de nada disso, foi só esse vídeo, né, inicialmente. E esse vídeo foi, de fato, a gênese desse trabalho, né, sim, inclusive que leva o nome Oráculo. Devo ser vaga, porém sabendo
desperta e cai logo ao chão. Não quero ser, não. Quero viver sabendo que meu tempo é hoje. Especialmente para você, Vivian, nossa, rememorar o pai, né, que ele faleceu em 2021, sim, vítima da Covid, né, Covid-19, novo, né? Novo, muito novo, 71 anos. Cantar as músicas do meu pai é, eu falo que é uma experiência arrebatadora mesmo, porque as músicas dele são muito emocionantes, elas surpreendem, assim. Tem uma letra também muito linda, tem uma harmonia muito diferente, riquíssima, exato. E eu falo que a música é a conexão minha com meu pai, é o meu legado, claro, mas também é a minha conexão, elas são curativas, sabe? E é um legado que ele deixou para a região também, tem uma mineridade na música, né? Eu estava escutando as canções e elas nos remetem a Minas Gerais, né? Ao sul de Minas. Sem dúvida alguma. E a harmonia, como a Vivian comentou, é realmente uma harmonia única, mas você percebe ali elementos da música mineira, né, com muitos intervalos de segunda menor no meio dos acordes, né? E tem uma curiosidade, Fernanda, que o Luiz Celso, ele costumava usar algumas afinações não convencionais nas cordas do meio. É muito comum no violão você usar a sexta corda, ao invés de Mi, usá-la em Ré. Uhum. Mas ele mexia nas afinações das cordas do meio, sabe? E eu não sabia disso. Quando eu fui buscar ali as harmonias, né, para esse show, nos acordes originais e tudo mais, eu via que tinha acorde com abertura de 6 casas, de 5 casas, sabe? E aí depois que eu vim a descobrir que, na verdade, ele mexia lá na afinação, mas a gente optou por manter a afinação original do violão, mas com as harmonias dele. Thank you.
de que disponho é minha voz e o sonho, uma viola em meus braços e o jeito com que abraço o povo no meu cantar. É preciso andar amado, é preciso um canto forte, mais viola que conforte o nosso canto e tanto amor. Que eu trago é a esperança que afago no peito de cantador que vai cantando o amor na luta sem se entregar. A arma da minha guerra é minha enxada na terra que brilha ao sol manejada por essas mãos calejadas que implantam paz ao plantar. É preciso andar amado, é preciso um canto forte, mais viola que conforte o nosso canto e tanto amor. Coração, essa cruz que me dão é o amor que eu abraço, que fere mais do que o aço e faz meu peito cantar. É preciso andar amado, é preciso um canto forte, mais viola que conforte o nosso canto e tanto amor. O disco Oráculo. Sim. Então, tem a primeira, a música que deu nome, que deu título, o Oráculo. Vocês falaram um pouquinho, né, da parceria. E fala um pouquinho mais pra gente. Então, vou começar, então, pelo próprio Oráculo. Oráculo, além de ter sido a primeira música que nós dois fizemos juntos, né, com esse vídeo, também foi a primeira música que eu cantei junto com meu pai. Depois vim a descobrir que também foi a primeira que o meu pai tocou com ele. Assim, né, que passou para ele. Então tinha que ser o nome do disco, tinha toda essa história. Agora, o restante do repertório foi muito bacana, porque a gente resolveu tudo muito rápido. Muito rápido. Teve a pesquisa, né? Teve uma pesquisa muito grande. Ele tem muitas canções, mais de 300. Eu não tenho acesso a todas, mas eu tenho muitas. Mas aí a gente foi trocando figurinhas, pensando... Falando com pessoas que conhecem. Falando mais de 300 músicas? Mais de 300. Dá para fazer um disco por ano, assim, por vários anos. Palavras vãs e promessas tais que me façam grande, ou então um anjo, traz mil versos lindos que eu te faça um canto. Tantos desejos bons que de esperar se foram. Lamento, mostra o sorriso amado numa fantasia.
palavras tais que eu te faça um verso, mil palavras vãs e promessas tais que me façam grande ou então um anjo. Traz mil versos lindos que eu te faça um canto, tantos desejos bons que te esperar se foram por faltar um verso, sem tempo de explicar para que nasceram. Traz, se puder, um sonho, os teus desenganos, traz o teu lamento, mostra o sorriso amado numa fantasia. E não desiste, traz mil palavras tais que eu te faça um verso. Me fala um pouquinho de vocês, a formação sua. Você tem uma longa formação clássica, né, Lívia? eu sou formada em regência na UFMG, com mestrado lá em música também, na Escola de Música. E sou professora hoje na Escola de Música da UENG, né, da Universidade do Estado, e também do Projeto Cariunas, que eu já citei aí, né, há muitos anos. E o Marcelo, além de engenheiro... Exato. Professor. Eu sou um aventureiro na música, né, Vivi? Assim, a minha formação é engenharia, aí fiz engenharia elétrica, mas fiz mestrado e doutorado em engenharia de produção, né? Aí eu tenho uma carreira na área corporativa, mas nunca abandonei a música. Então, no violão, a minha formação é erudita, mas a minha paixão mesmo é em acompanhar. Sua família também é de música. Exato, né? Exato. Minha mãe e meu pai, minha mãe é pianista, Alba Regina, professora de piano, foi professora da vida. Foi minha professora. E meu pai é também professor, mas ele tem um trabalho muito, muito forte no canto coral brasileiro. É um arranjador bastante conhecido. Tem arranjos também que foram executados fora, como o arranjo do Trenzinho Caipira, de Heitor Villa-Lobos, a Mauri Vieira Fernandes. Também que... já cantei com ele. Verdade, verdade. Estará, né? Que assim, estará. No show, ao vivo aqui. Então, de uma família de músicos. Tenho três irmãos que também trabalham com música, Marina, Paulinho, Ana Luísa, são músicos excelentes. E a gente tem o quarteto, né? Uhum. Quarteto em casa. Que a gente faz, então, um repertório de música popular brasileira. Os irmãos? Isso, os irmãos. Que bonito. Exatamente, exatamente. Quarteto vocal lindo. Vatapá, comari, pororó, taubaté, urutu, catupiri, tererê, orixá, tromombó, cafuné, sarará, piranguçu, Munguzá, jabuti e tororó, embara, caruru, paracambi, Iemanjá, tatuí, embaú, guarujá, paturi, cateretê, parati, itajubá, bambu e saravaca e copiraru. Sucuri, Guaraná, Mocotó, Guarapari. Vatapá, comari, pororó, taubaté, urubu, catupiri, pererê, orixá, cromombó, cafuné, sarará, piranguçu,
manguçá, jabuti e tororó, embaracaruru, paracambi, emanjá, tatuí, embaú, guarujá, paturi, catereté, parati, itajubá, bambu e saravaca e copirarucu. Sucuri, Guaraná, Mocotó, Guarapari. Sucuri, Guaraná, Mocotó, Guarapari. Sucuri, Guaraná, Mocotó. Foi emocionante trabalhar em duo e resgatar todo esse trabalho do seu pai? Foi um presente. Foi um presente assim, imensurável. Foi uma realização de sonho também. Porque não só minha, né? Como cantora, meu primeiro álbum solo, já gravei antes como regente, com Cariunas, mas como cantora é meu primeiro, e ainda cantando as músicas do meu pai. Então, assim, é a realização de sonho mesmo, minha, mas não só minha, do meu pai. Uhum. Né? Ele também tinha esse desejo de gravar as músicas dele. Ele tem algumas músicas gravadas, ele tem um disco gravado, né, na década de 80 com o Jorge Murat, mas... teve muito mais música, né? A gente tem, ainda tem muito mais, mas é emocionante, assim, é um presente. Quase lá do outro lado, e leva o
moceiro que se veste de festa e traz a família que volta outra vez e leva de mim sua imagem que resta e traz a estrada que o tempo me fez. Essa estrada eu não sei de onde sai, eu só sei ela vai pro sul de Minas Gerais. Essa estrada eu não sei de onde sai, eu só sei ela vai pro sul de Minas Gerais. Gerais, já foi gravado algumas vezes pelo Ivan Vilela, pelo próprio Marcelo com o duo que ele tem instrumental com o Omar Fontes Júnior, né? Gravado fora do Brasil. Gravado, né? Isso. Eu gravei também com o Coral Cariunas aqui em Belo Horizonte, meu pai veio para tocar junto com a gente, tanto no disco quanto no lançamento. Então é uma música também que já tem um grande significado, ela é vencedora de festivais, né? Muitas das músicas que a gente escolheu são vencedoras de festivais que ele participou na década de 70, 80. E, por exemplo, Renda Bruta ou o Sul das Gerais. Ele participou de vários e ganhou muitos festivais naquela época. Como é que foi selecionar 15 empresentas? Ah, então... O oráculo, vocês vão contar a história, né? Sim. As outras duas também, né? Teve o contato com os amigos do Liceu, você lembra? A gente fez uma enquete perguntando qual que não podia faltar. A gente escolheu as que ganharam festivais, algumas por memória afetiva, algumas têm daquele disco... da fita cassete do casamento dos meus pais, e algumas ele já gravou no disco dele, né, com o Jorge Murad, a gente pegou algumas dali. Tem toda uma história também no decorrer do show e do disco, né? No sequenciamento das músicas também, né? Isso. Eu lembro que para reduzir de 20 para 15 músicas, levou um tempo. Essa semifinal da Copa do Mundo foi... Eu imagino. Eu agradeço muito. Obrigado, a gente que agradece. Sucesso sempre, que o disco seja bem. Então vai estar em todas as plataformas. Já está. É só a gente procurar lá Oráculo, a música de Luiz Celso de Carvalho. Deseja, me deixa confusa seu modo de ser.
Eu suponho que ele se destroce por dentro, mas nada demonstra, nada consta em seus olhos que isso aconteça. Ele se deixa fluir, tranquilo igual fonte que vai conseguir transformar-se no mar. Esse homem me assusta, mas muito me custa não me atirar em seus braços.